Se o tamanho decidisse uma luta, esse animal estaria morto há muito tempo. Mas a realidade é bem diferente. Esse é o glutão, um dos animais mais agressivos do planeta. Apesar do tamanho relativamente pequeno, ele é conhecido por enfrentar lobos, linces e até ursos em disputas por alimento. Sua coragem é tão absurda que muitos predadores preferem evitar uma briga. Tudo porque o glutão nunca parece disposto a recuar. Por isso ele ganhou fama de ser um dos animais mais destemidos da natureza. Agora me diga, você já conhecia o glutão? Ou foi a primeira vez que ouviu falar dele? Comenta aqui e siga o Predador Supremo para mais predadores incríveis da natureza.